Hoje eu te apresento a mega farm de ouro do Jill para Minecraft Bedrock. Essa farm ela é uma versão escalável, com um até três módulos. Eu recomendo que você use um módulo para celular, recomendo que você use dois módulos de portais se você estiver utilizando um Xbox ou um PlayStation, e três módulos para você que está jogando na versão de Windows 10 do Minecraft Bedrock. Essa farm ela foi construída com um sistema anti-lag, otimizado para não gerar lag no seu mundo. O Jill pesquisou as coisas aí que dão lag na farm de ouro e criou sistemas para poder otimizar tudo isso para poder deixar essa farm muito melhor e mais eficiente para você. O nosso sistema de lag ele é dividido em duas partes. A primeira é o matador de tridentes. Basicamente, uma das coisas que mais gera lag aí no seu mundo é quando ou os mobs spawnam, né? E aí você sai da sua farm e desliga o seu matador de tridentes e vários mobs ficam acumulando aqui embaixo. E com esse matador de tridente que a gente criou aqui, ele é ativado na presença de mobs, então nem precisa de uma alavanca para ativar o matador de tridente aqui, ó. Esse mob já tá vindo aqui, ele vai cair e vai ativar o nosso matador ali, que vai ficar cerca de 20 segundos ativado aí para poder também dar conta de vários mobs de uma vez. Então esse aqui vai passar e automaticamente também vai ser morto. Uma outra coisa que é muito boa desse sistema é que ele é one hit kill. Que é isso? Que o mob vai morrer com apenas um hit. Isso faz com que a farm seja muito eficiente também e consiga gerar muito loot para você, porque ela vai matar os mobs muito rápido, então não vai lagar o seu mundo. Dessa forma, quando você tem dois ou três portais, por ser hit kill, fica bem mais rápido. Uma outra coisa que a gente tem desse sisteminha é que ele funciona para pigs zumbis grandes e bebês, como vocês acabaram de ver. A gente tem duas estruturas diferentes desse matador. A primeira é essa que fica na frente, que é uma estrutura que está mais alta do que a outra. Essa estrutura é para poder matar os nossos zombie pigmas. A segunda, que é essa que fica na lateral, são as estruturas para matar os baby zombie pigmas, justamente para que eles não acumulem e que não fique lagado aqui o seu mundo. Além disso, esse matador aqui, ele é muito mais rápido, ele é muito mais eficiente do que os outros modelos que vocês veem aí no YouTube, tá? Então, ele utiliza aqui empalamento 5 para poder aniquilar seus inimigos com apenas um hit. E nós também colocamos uma correnteza de água ali no canto, o que joga os mobs aqui para essa lateral. Isso facilita para que os pigmas bebê morram mais rapidamente. E essa farm aqui utiliza um sistema de ativação que é muito simples e bem antigo para a comunidade Minecraft Bedrock, que é o alçapão. Quando entra em contato com a lava aqui em um sistema de espectador, vai ativar esse portal. Então vai ficar ativando o portal ali pra gente, e aqui atrás a gente tem um sistema bem simplificado de ejetor com balde de neve em pó que vai otimizar a nossa farm. Uma das coisas que faz com que ela tenha menos lag é, ao invés de utilizar água, usar balde de neve em pó. Basicamente porque a água, na hora que você joga ela, ela vai escorrer e isso gera lag no seu mundo. Então, não utilize esse sistema, utilize o balde de neve em pó. Esses sistemas são interligados por uma coluna vertebral aqui, ó, que vai linkar a toda a farm e pode ser ativado na frente da nossa farm através dessa alavanca. Como eu disse para vocês, não há qualquer ligação entre esse sistema e o sistema aqui de baixo, que é o nosso incrível matador de tridente. Esse sistema ele foi criado por mim, mas ele foi baseado em um matador do Prowl, que é um youtuber de Minecraft Bedrock muito bom. Vou deixar o link do vídeo dele aqui na descrição. Mas o matador do Prowl ele não é igual ao meu, que ativa só a presença dos mobs, como a gente acabou de ver aqui. Aqui embaixo a gente construiu um sistema de armazenamento muito bom e que dá conta de vários itens, tá? Basicamente esse sistema aqui de armazenamento ele é 4 vezes mais rápido que aquele separador de itens comum. Isso faz com que todos os itens que passem aqui, a gente filtra pepita de ouro, barra de ouro e também a carne podre, sejam completamente sugadas, tá? Não corre nenhum risco da gente perder item aqui na nossa farm ou um item ter que ficar rodando, dando volta para poder cair no nosso separador de itens. Até porque isso também gera lag no seu mundo e o Jill resolveu
com esse novo separador de itens. E esse sistema dá uma boa capacidade de armazenamento também, já que essa farm aqui é muito eficiente. E fica mais eficiente quando você está utilizando uma espada de madeira com pilhagem 3. E aqui desse lado, a gente tem um sistema para poder jogar todos os nossos itens aqui que a gente não quer, no caso a espada de ouro, porque eu não acho que vale a pena a gente queimar a espada de ouro para conseguir pepita, já que essa farm aqui ela é muito eficiente por si só. Caso você queira aqui acumular carne podre para poder trocar com o nosso aldeão clérigo, e eu coloquei ele aqui justamente para a gente poder fazer algumas esmeraldas e pegar alguns outros itens que ele também dá, você pode ativar essas duas alavancas aqui. Quando você desativa essas alavancas, você começa a descartar toda a carne podre que é filtrada aqui nesse separador de itens. E desse lado daqui é o nosso sistema de espada que eu falei para vocês, que também conecta aqui com o sistema da carne podre. É um sistema extremamente compacto, um pouquinho barulhento, mas muito eficiente. Principalmente esse separador de itens aqui também, que faz com que você consiga se aproveitar mais da sua farm. E é lógico que eu não poderia deixar de falar do nosso sistema maravilhoso. Uma das coisas que deixa a sua farm aqui muito lagada é justamente a quantidade de XP que o seu mundo dá. Então, a farm de ouro ela é reconhecida pelas pessoas para poder recuperar seus equipamentos que tem mending, ou seja, remendo. Só que nem em todos os momentos você vai querer o XP da farm de ouro. Quando você quiser, essa farm tem um sistema aqui, ó, que transporta o seu XP automaticamente aqui para a parte de cima, para você conseguir ver a farm aqui da melhor maneira possível sem ficar enfiado em um buraco, tá? E eu também coloquei alguns vidros aqui para que você consiga ver os mobs morrendo lá embaixo, é bem legal. Mas basicamente o XP vai chegar aqui e ele é conduzido por esse sistema aqui, ó, que vai transportar o nosso XP até o local onde a gente vai ficar AFK. Agora, quando você não quiser que o XP chegue, você vai ligar esse sistema aqui que já está inclusive ativado. Isso vai fazer com que um bloco de netherrack seja empurrado ali para baixo e também esse ejetor aqui, ó, vai acender esse bloco criando um fogo. Esse fogo vai ser responsável por queimar todo o nosso XP e também itens que a gente não quer e que não foram recolhidos aqui no nosso separador de itens. Mas se a gente quiser o XP, a gente pode simplesmente ali, ó, desativar, vai voltar o gelo e assim que os mobs caírem aqui, você já vai começar a ver esses XP subindo e indo para o nosso local AFK. E agora que você entende como essa farm aqui funciona, tá na hora da gente testar a performance dela. Quanto tempo a gente gasta para poder ficar com nível 30 e qual é o loot dela, considerando aí uma hora dela funcionando com apenas um módulo, dois módulos e todos os três módulos. Para esse teste, a gente vai utilizar uma espada de pilhagem 3 e também a gente vai limpar completamente o nosso inventário aqui embaixo para que a gente veja junto na hora que o tempo passar. Então vamos ver a eficiência dessa farm aqui utilizando os três portais. Já tô no nível 0 aqui, vou ativar essa farm, ficar aqui no local de AFK e vamos ver quanto tempo a gente demora aí para poder acessar o nível 30. E com apenas 2 minutos, a gente já alcança o nível 30. Vamos esperar dar 10 minutos aqui para a gente fazer a estimativa de qual que é a eficiência que essa farm aqui tem de pepita de ouro e barra de ouro. Em 6 minutos, eu consegui atingir já o nível 50 aqui, ó, com a nossa farm. E já deixa o seu like aqui nesse vídeo, porque se esse vídeo chegar a 500 likes, eu vou fazer o tutorial aqui pra vocês, hein? Então, compartilha com seus amigos, chama sua mãe, sua prima, seu colega. Se você quer ver tutorial dessa farm aqui, tem que chegar a 500 likes. E 10 minutos se passaram, vamos desativar aqui os nossos portais e esperar esses últimos zombie pigmas aqui morrer pra gente ver os itens e também a quantidade de nível que a gente consegue aqui em 10 minutos utilizando os três módulos. Ah, e maravilha! 10 minutos a gente conseguiu aqui 60 níveis, o que é muito bom. Nós conseguimos praticamente 34 packs de pepitas de ouro, o que é uma eficiência muito boa.
e nós conseguimos um pack e 20 de barra de ouro. E juntando aqui a quantidade de barra de ouro com pepitas de ouro, a nossa farm com 3 módulos produz 13.440 itens por hora. Fala sério, cara, ela é bem eficiente, vai. E agora tá na hora da gente ver a eficiência dessa farm utilizando 2 módulos. E com apenas 3 minutos, a gente alcança o nível 30. E com 9 minutos, a gente chegou aqui, ó, na marca de nível 50. Acabou de dar 10 minutos, vamos desligar. E olha só, parece que aconteceu algum probleminha com o meu sisteminha aqui embaixo. Eu acho que pelo fato de eu ter colocado pepitas de ouro pra jogar fora aqui, eu acabei estragando o meu sistema. Mas você não deve ter esse problema, porque você não vai jogar o ouro fora como eu estou fazendo aqui, né? E já mudou bastante, porque com 2 módulos da nossa farm, a gente faz 9.216 pepitas de ouro por hora. E por fim, tá na hora da gente checar a eficiência da nossa farm com apenas 1 módulo. E antes de mostrar essa belezinha aqui, deixa seu like nesse vídeo, porque se esse vídeo não chegar a 500 likes, eu não vou fazer o tutorial dessa farm. E com 6 minutos, a gente alcançou o nível 30. Cara, e até que é bem eficiente, um portal gera até 4.116 pepitas por hora. Então comenta aqui embaixo o que você achou dessa farm maravilhosa de ouro, que foi criada pelo Jill para o Minecraft Bedrock. Essa versão maravilhosa de Minecraft. Não se esqueça de dar uma olhada na minha textura, um grande abraço e